O governo de Minas, por meio da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, realiza na tarde desta terça-feira a cerimônia de inauguração da unidade de prevenção à criminalidade no bairro Bom Jardim, em Ipatinga. A unidade vai oferecer programas de prevenção social à criminalidade, como Fica Vivo. Para falar mais sobre esse assunto, vou chamar aqui Gisele Ferreira, direto do Vale do Aço. Você tem informação, Gisele? Por favor. Ô Nico, anteriormente a Unidade de Prevenção à Criminalidade funcionava em um local provisório no bairro Bom Jardim e agora ganha um local definitivo ali na região. Eu vou conversar mais sobre essa inauguração, né, os programas que são oferecidos por essa unidade com a Flávia Mendes. Ela é a Superintendente de Políticas de Prevenção à Criminalidade da Secretaria de Justiça e Segurança do Estado de Minas. Flávia, boa tarde. Quais são os tipos de programas que são oferecidos pela Unidade de Prevenção à Criminalidade? Boa tarde, Graziella. Boa tarde a todos. Aqui em Ipatinga, a Política Estadual de Prevenção à Criminalidade executa 4 programas. 2 que funcionam no centro do município, o PRESP, que atende os egressos do sistema prisional e seus familiares, e a CEAPA, que atende as pessoas que estão em cumprimento de alternativa penal. Lá no Bom Jardim Esperança, nós atuaremos com 2 programas, que é o Fica Vivo, que trabalha com adolescentes e jovens de 12 a 24 anos, e o programa Mediação de Conflitos, que trabalha a prevenção, a redução à violência letal. A unidade ela já existe, né, aqui há um tempo em Ipatinga, na região. Por que agora foi escolhido esse local, né, o bairro Bom Jardim, a região ali? Existe alguma estratégia? Nós já atuamos na região do Betânia e houve uma redução significativa da violência e da criminalidade local. E feito um novo mapeamento, a secretaria identificou a necessidade de implantar agora nessa região do Bom Jardim Esperança pela questão da vulnerabilidade social e também pelos crimes violentos. Em relação ao programa Fica Vivo, Flávia, é um programa voltado para a redução de homicídios, né? É um programa específico. No que diz respeito aos números de homicídios aqui em Ipatinga, a gente vê um resultado positivo? Os indicadores de homicídios aqui em Ipatinga são muito positivos. Só da nossa atuação aqui até agora, de 2021 até 2023, já teve uma redução de 50% na região onde nós atuamos, do Bom Jardim e Esperança. Então, os indicadores têm demonstrado a efetividade dos serviços de segurança. Como que funciona na prática o Fica Vivo? O programa Fica Vivo ele é um programa que atende, acolhe adolescentes e jovens nessa faixa etária de 12 a 24 anos, promovendo oficinas de cultura, esporte, espaços onde esses jovens possam se encontrar e onde a gente possa discutir outras trajetórias, outras possibilidades de vida para esse adolescente, que não passe pela violência e pela criminalidade. Então, são execução de projetos, de atendimentos individuais, sempre voltado para o público da juventude. O percentual desse público jovem que acaba retornando muitas vezes para a criminalidade, ele é alto ou é baixo? Como que está isso hoje aqui no município? O programa ele não tem uma perspectiva de mensurar o retorno desses adolescentes, porque alguns deles ainda não entraram para o sistema, não cometeram um ato infracional. Mas a nossa perspectiva é trabalhar a vida desse adolescente jovem, como fazer a manutenção dela, como fazer com que esse público corra menos riscos, né, de vir a sofrer, a ser vitimizado. Agora também temos o programa Mediação de Conflitos, Flávia. Que conflitos são esses? Então, o programa Mediação de Conflitos, ele não tem um recorte etário do público. Então, ele atende toda a população que atua ali, que mora naquela região. E a perspectiva é trabalhar qualquer tipo de conflito que essas pessoas tenham. Normalmente, esses conflitos dizem das relações interpessoais, intrafamiliares, também das relações de vizinhança. Então, qualquer conflito pode ser levado para lá para que a gente vá construir junto com as pessoas a melhor solução que não passe pela violência. Agradeço a sua participação aqui, Flávia. Lembrando só, Nico, que a inauguração ela vai ser hoje às 3 horas da tarde na rua Mariano Félix, número 53, no bairro Bom Jardim, aqui em Ipatinga. Eu volto com você aí nos estúdios. Obrigado, Gisele Ferreira. Mandando bem demais, né?